Oi, meus amores, boa tarde, tudo bem com vocês? Apareci, né? Gravei esse vídeo aí, gente, mais cedo, mas tinha esquecido de postar pra vocês. Aí fui tentar postar mais cedo também, não subiu porque a internet não tava colaborando, aí subiu agora. Mas fui, né? Fiz um videozinho aí arrumando a cama. Gente, a gente vai olhar o direct pra responder os comentários bons, né? Pra quem não sabe, gente, eu respondo os comentários bons também, tá? Todos os dias eu tiro uns três ou mais vezes ao dia, assim, pra responder vocês. E aí, gente, eu tiro, né, sempre um tempinho. Hoje nem arrumei minha sobrancelha, mas é pra responder vocês, né? E sim, gente, respondo os comentários bons também, dou atenção a quem me faz comentários bons. A única coisa, assim, chata, assim, né, a parte chata ou boa também, não sei, é que eu não consigo responder todo mundo por conta que são muitas mensagens, mas eu respondo, gente, vocês todos os dias. Juro de dedinho que eu respondo vocês, né? Vou responder aos pouquinhos. Se ainda não cheguei até você, uma hora eu vou chegar. Mas aí, gente, a gente vai ler os comentários, alguns comentários, né, pra responder. E aí a gente faz o quê? Dá de cara com um comentário ruim, que te criticando algo, alguma parte do teu corpo, alguma coisa que você não pediu a opinião. Aí a gente vai lá responder a pessoa, né? E a pessoa ainda quer se fazer de vítima e te jogar como vilão, ainda te colocar no lugar de vilão simplesmente porque a pessoa te deu uma opinião que não foi pedida, criticou uma parte do teu corpo que não foi pedida. E aí, quando a gente vai falar, ainda quer achar ruim colocar a gente como vilão. Vocês acreditam? Gente, não, não sou obrigada. E assim, e detalhe. Tem umas que estão aqui apenas pra criticar, apenas pra criticar. A gente vai lá pelo menos ver. Quando é só um comentário ruim, tipo, eu descarto, né? Porque a pessoa tá ali interagindo sempre, comentando. E certamente ela mandou algum comentário, ela fez um comentário assim, não tão legal, mas pra te ajudar na cabeça dela, ela tá te ajudando de alguma forma e alguns é pra ajudar. Aí, se for pra melhorar, eu vou melhorar sem problema nenhum, gente. De verdade mesmo. Mas aí a pessoa nunca fez nenhum tipo de comentário, te segue. E aí o primeiro comentário que a pessoa faz é pra te criticar, pra te julgar, pra falar da parte do teu corpo. Teu corpo, tuas regras, tua casa também, tuas regras independentes, sabe? E eu vou responder na mesma altura. Já falei, gente, vou responder mesmo na mesma altura. Se precisar, mando áudio, sim. E se vir julgar a parte do meu corpo também, não pode se fazer, não pode, mas eu vou julgar também a parte do teu corpo. Tô nem aí. Se você se sentiu à vontade de vir dar uma opinião sobre o meu corpo, que eu nem te pedi, eu vou dar uma opinião do. Eu vou dar uma coment... Eu vou fazer um comentário sobre o seu corpo que você também não me pediu, só pra você ver como é bom dar uma opinião sem ser pedida, entendeu? É isso, gente. Pequeno desabafo, porque, meu Deus do céu. É porque a pessoa vai lá, faz os comentários desnecessários dela e ainda quer colocar a gente como vilã, como se ela fosse a coitadinha. Ah, porque você é pessoa pública e tá sujeita a isso. Não, gente, nem tudo, tá? Não é porque a gente é pessoa pública, não é porque a gente trabalha aqui com o público, a gente é pessoa exposta aqui na internet, que a gente tem que aguentar tudo e ficar calada. De jeito nenhum. Já passou, tá? Internet não é terra sem lei, ponto. Depois em outro, e eu tô toda descabelada, saio de casa. É só assim, gente, ó. Eu saio do jeito que eu tô em casa, minha filha. Vim aqui pegar umas encomendinhas também que chegaram. E desde quando chegar em casa, eu vou mostrar pra vocês. Provavelmente chegou coisa pra mim, pra minha mãe e pra minha cunhada. Vim aqui na minha caixa postal pegar, né? Retirar. E minha cunhada foi pra outro lado também pegar algumas encomendas da gente. Aí, vim aqui retirar na minha caixa postal e já tô ansiosa pra ver, gente, que tem coisas lá da Toda Fofurinha. E você já sabe, né? Coisas da Toda Fofurinha são lindas demais, gente. Meu Deus do céu. Uma coisa mais fofa, mais linda que a outra, que deixa tua casa ainda mais linda, ainda mais fofa. Vou até marcar ela aqui pra vocês verem. Que, inclusive, é quem fez aquela cortina que vocês sempre perguntam. Minha cortina da cozinha foi ela que fez, tá bom?
Gente, olha só o que chegou pra mim. Já chegou a comprinha da promoção de vocês? Me chegou, comprei. Eu falei pra vocês que eu tinha comprado dois kits, né? E eu comprei, ó. Aí veio dois tônicos, obviamente. Dois pré-poo. Ai, gente, eu amo essa linha aqui, juro. Aí, condicionador, dois também. Dois shampoo e duas máscaras. Tudo da linha poderosa. Ainda tem mais pra chegar. Que a gente pode bater uma promoção que a gente tá lá aproveitando. Aí a Samara tá lá com o kit dela também, ó. A gente ama, gente. Sério. Sou apaixonada, de verdade. Quando tiver a promoção, aproveitem. Porque fica muito em conta. A gente aproveita porque fica um preço lá embaixo, né? E também frete grátis. Porque a gente que mora no fim do mundo tem que aproveitar o frete grátis. Serve pra todo tipo de cabelo. Todos os tipos. Esse exemplo da Samara é cacheado. O meu é liso. E ela usa. Eu abro logo, no lixo. Não gosto de nada nem Só um pouquinho. Ó, chega. Gente, se vocês soubessem o tamanho dessa panela aqui. Cheia de camarão. 5 litros de camarão. Olha isso. Cheirinho.